Isso aqui oh, oh, é um pouquinho de Brasília, desse Brasil que canta e é feliz, feliz, feliz. É. Sobra o Brasil, Felipe Coutinho, bate bem daí. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! É feliz, feliz, feliz. É também um pouco uma raça que não tem medo de fumaça e não se entrega, não. Isso aqui oh, oh, é um pouquinho de Brasil, ia, ia, desse Brasil que canta. Ia.